A agulha e o alfinete, os dois, como não tinham muito o que fazer ali dentro, viviam discutindo. Um se achava melhor do que o outro. O alfinete falava assim para a agulha: "Ah, você não tem valor nenhum, nem cabeça você tem, eu tenho cabeça." Aí a agulha, por sua vez, falava assim: "Ah, é? Eu não tenho valor nenhum? Mas você pode até ter cabeça, mas eu tenho olho." Aí o alfinete falava para a agulha: "Ah, tudo bem, você pode ter olho, mas a sua vida é triste. Sempre tem que ficar passando um fio de linha aí por dentro do seu olho." E os dois viviam discutindo. Um se achava melhor do que o outro. E o novelo de lã, a tesoura, já não aguentavam mais aquela situação. Todos os dias era a mesma história. Um ficava atacando o outro. Um ficava dizendo que era melhor do que o outro. Até que, certa vez, a dona da casa chegou apressada, porque ela tinha um problema, tinha um tapete que tinha rasgado, e ela ia receber uma visita à tarde. Então ela tinha que costurar aquele tapete, tinha que consertar o tapete rapidamente, e mais do que depressa, ela pegou a agulha, pegou a linha, passou pela agulha e começou a costurar aquele tapete. E foi costurando com muita pressa, mas quando a gente faz as coisas com pressa, sempre pode acontecer algum problema, não é verdade? E aconteceu. A mulher puxou com tanta força a linha para dar o nó, que o olho da agulha acabou arrebentando. E a agulha já não tinha mais utilidade. Aí a mulher, com raiva daquela situação, pegou a agulha e jogou ali no cestinho. Aí a mulher pensou. Aí a mulher pegou o alfinete, deu lá um nozinho no alfinete com a linha e começou a costurar. Mas não deu certo, porque o alfinete não servia para costurar, somente a agulha. O que a mulher fez? Com muita raiva, ela pegou o alfinete e jogou o alfinete no cestinho. E pegou o cestinho, jogou com tudo no chão. Aí ficou agulha de um lado, alfinete de outro, novelo de lã, tesoura, ficou tudo espalhado. E a mulher então saiu com raiva da sala, saiu resmungando e revoltada. Aí a agulha, que estava lá do outro lado, estava lá com aquele buraquinho que é o olho dela, né, estragado, ela olhou para o alfinete e falou assim: "É, seu alfinete, a gente fica aqui dizendo que um é melhor que o outro, né? Olha só, nenhum de nós somos nada mesmo. Olha só a minha situação, como é que eu estou aqui." Aí o alfinete gritou do outro lado: "É, a senhora está aí com o olho quebrado, né? E eu aqui, a mulher me apertou tanto, que olha como estou torto aqui. É, nós não servimos para nada. Somente acontecendo isso, para a gente reconhecer que nós não somos nada." E assim, a partir daquele dia, a agulha estava lá com seu problema, o alfinete estava torto, e a partir daquele dia os dois pararam de discutir, os dois pararam de falar que um era melhor do que o outro, e houve paz ali no cestinho de costura. Minha amiga e meu amigo, o ser humano, ele tem o costume de se achar superior a outras pessoas. Muita gente, às vezes, ela se acha melhor, ela se julga melhor que os outros, mas no fim, todos nós somos iguais. Um dia todos nós vamos envelhecer, um dia todos nós iremos morrer. No livro de Jeremias, no capítulo 9, no versículo 23, está escrito o seguinte: "Assim diz o Senhor: não se glorie o sábio na sua sabedoria, nem o forte na sua força, nem o rico nas suas riquezas. Mas o que se gloriar, glorie-se nisto, em me conhecer e saber que eu sou o Senhor e faço misericórdia, juízo e justiça na terra." É, nós não temos nada que nos gloriar. Só podemos nos gloriar em uma coisa: em conhecer o nosso Salvador, o nosso Senhor Jesus Cristo. Música.
Se você está sofrendo, nada tem dado certo em sua vida, visite a Igreja Neopentecostal Santuário da Fé.